Aqui me despeço, depois de muito tempo. Confesso que vou sentir saudades, pois você foi a que mais presenciou momentos ruins em minha vida. Pois é no dia em que eu não tinha lugar pra dormir, pois você deu um jeito e dormimos juntos. É o dia em que eu desmaiei por sentir fome. Então você me segurou e esperou que a emergência chegasse, pois quando eu saí do hospital, você ainda me esperava. Obrigado, velha calçada.